Aqui na Toyota Alfa Trevo, o Natal já chegou de Toyota Etios. E é o seguinte, hein? Toyota Etios 2015, com taxa zero, até 24 meses para pagar. E você só paga a primeira parcela em janeiro de 2015. É muita tranquilidade para comprar o seu carro zero quilômetro. E vamos saber de preço. Esse aqui é o Etios Hatch X 1.3 2015, com ar-condicionado, vidros, travas e retrovisores elétricos, direção elétrica e regulagem de altura do banco do motorista. A partir de R$ 35.990 e a primeira parcela você só paga em janeiro. Tem mais, tem o modelo sedã também. Esse é o sedã X 1.5 2015 com ar-condicionado, vidros, travas e retrovisores elétricos, direção também elétrica, porta-malas gigante com 562 litros e ainda tem regulagem de altura do banco do motorista a partir de R$ 39.990. Gosta da Hilux? Clássico já da Toyota, né? SR Flex automática pronta entrega a partir de 88 mil. Venha fazer um test drive no novo Corolla e conheça toda a linha aqui no showroom, Estrada da Aldeinha, número 120, 4133-3300. Toyota Alfa Trevo, comprou um carro zero quilômetro, assistiu no Top Shop TV, ganha tanque cheio.